E na semana dedicada às crianças, a Agência de Metrologia, Avaliação de Conformidade, Inovação e Tecnologia do Estado do Tocantins divulgou aí um balanço da parcial, né, da operação especial Criança Segura. E para falar um pouco sobre o assunto, só que ao meu lado, o metrologista Jales de Oliveira. Tudo bem, Jales? Então, eu queria que você me explicasse um pouco para a gente o que é essa operação especial que foi realizada aí na capital. O alvo da operação, em virtude de ser Criança Segura, são os brinquedos mesmo. A gente analisa todos os brinquedos, verifica se tem ou não tem o selo do Inmetro. Não tendo o selo do Inmetro, o brinquedo é apreendido por não poder ser comercializado. Até o momento, nós fizemos 12 visitas. Certo, Jales. E qual é a principal evidência, né, de que o brinquedo está conforme as exigências aí do Inmetro? O brinquedo ele tem que contar na sua embalagem o selo do Inmetro, o número do organismo certificador que fez os ensaios para atestar que o produto atende o regulamento, a razão social do fabricante ou do importador. Certo, Jales. E para os consumidores, quais os tipos de cuidados necessários na hora que eles forem comprar esses brinquedos? O pai, no momento de adquirir um brinquedo, ele tem que prestar atenção na embalagem, porque na embalagem tem algumas informações importantes para a criança e para o pai. Por exemplo, a faixa etária. Quando o pai for comprar um brinquedo adequado com a faixa etária da criança que vai utilizar o brinquedo, verificar se esse brinquedo possui o selo do Inmetro, porque com o selo do Inmetro garante que ele passou nos ensaios e foi aprovado nos ensaios, e se esse estabelecimento que está vendendo o brinquedo é uma empresa constituída com sede fixa e que ele possa recorrer caso tenha algum problema pós-compra. Certo, Jales. E se o consumidor encontrar algum tipo de irregularidade nessa mercadoria, como é que ele deve proceder? Ele pode entrar em contato com a gente, né, através da nossa ouvidoria, que o número é 3218-2076, que a gente vai até o local verificar a ocorrência. E sobre a operação, ainda está acontecendo na capital? Vai ser só na capital ou vai se expandir para as outras cidades do estado? Ela iniciou na semana passada, encerra essa semana, em virtude da operação da Semana das Crianças. Mas essa fiscalização ela continua durante todo o ano, porque como a gente é um órgão delegado do Inmetro, a gente fiscaliza todos os produtos certificados, que só podem ser vendidos com o selo do Inmetro. Então essa fiscalização é durante o ano e em vários produtos, né? No caso da Semana da Criança, os brinquedos, mas é uma operação contínua e com foco intensificado por causa do Dia das Crianças. Certo, obrigado, Jali, pela entrevista. Tá, gente, dicas necessárias na hora de comprar o presente. Volto com vocês aí no estúdio.